Você sabia que um sorriso radiante pode esconder uma dor profunda? Em Setembro Amarelo, é crucial lembrar que falar sobre nossos sentimentos não é fraqueza, é coragem. Todos enfrentam batalhas invisíveis, e muitas vezes, um simples "como você está" pode fazer uma enorme diferença. O apoio e o carinho das pessoas ao nosso redor são fundamentais para enfrentar momentos difíceis, assim como os cães, que percebem nossa tristeza e oferecem conforto sem exigir nada em troca. Precisamos ser sensíveis e disponíveis para aqueles que estão passando por desafios. Se você está passando por um momento complicado, saiba que não está sozinho. Sua vida importa e há solução para a sua dor. Setembro Amarelo é sobre empatia, presença e salvar vidas. Nunca subestime o poder de uma palavra amiga, um abraço ou simplesmente estar ao lado de alguém. Assim como um cão que nunca nos abandona, você pode ser a luz na escuridão de alguém e fazer a diferença na vida de quem precisa.